tinha o Luiz, tava pensando lá, o Luiz Thiago vai ter um saco. Ele tava indo pra lá, a chave do portão lá do lado do caiu. Lá é linha dura, né? Vamos lá. Thank you.
Tava lá em cima, né?
Só falta isso aí. Não, só falta. Já tô. Bom, vai lá. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Teu jeito de ser o que Deus quiser. Maria, Senhora nossa, Maria. Volta do jeito pra dentro, vai sair, saiu todo mundo. E a lancha tá quieta, você que a gente já olha, mexeu o sentido, não tá encalhado, nem tem essa porra já. Não, mas é que o cara tava armando o esquema dele, nem cadê ela mexer. Aí dando um pouquinho, ela fez assim, olhei pro André e falou. Grande ao chegar. E a fé gireu grande.
que abriu o mar vermelho. Que abriu o mar vermelho. E ao seu povo fez passar. Encarcerados das prisões. Vossos nomes.